salão, vai chamar de feita, né? Cadê o? O quê? Pirulito? Rito! Rito, não! Aqui não! Meu? Não, pode, que é isso? Ei, me dá uma reada. É, porque tem uma reada aí. Pega um aí, vai. Vem pra embolar. Fica daqui, Rafael. Ah, mas eu quero um pouquinho na minha cabeça pra ver se a cabeça volta pro lugar. Deu? Você tá aqui? Deu? Não, mas você tá lá de boa. Que vai lá pro estante. Entendeu, para. Olha, jovem. Faltou um bolo aí, não foi? Olha o cachorro! Cadê o galozão? Aqui, ó. A onda? Aí, mas a Brilhinha chamou os cachorros pra cima. Tira ele. Aqui, ó. Eita, filho. Opa, meu. O jovem dá uma reata, olha. Fala, meu. Você quer a festa? Quer refrigerante? É, não. Quer bolo? Vou não pegar. Quer bolo? Tá, não. É pirulito? Tá, não. Thank you.